vossas mãos. 3. Desviam-se os ímpios desde a sua concepção, nascem e já se desencaminham, proferindo mentiras. 4. Tem peçonha semelhante à peçonha da serpente, são como a víbora surda, que tapa os ouvidos. 5. Para não ouvir a voz dos encantadores, do mais fascinante em encantamentos. 6. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, os queixais aos leõezinhos. 7. Desapareçam como águas que se escoam, ao dispararem flechas, fiquem elas embotadas. 8. Sejam como a lesma, que passa diluindo-se, como o aborto de mulher, não vejam nunca o sol. 9. Como espinheiros, antes que vossas panelas sintam deles o calor, tanto os verdes como os que estão em brasas serão arrebatados como por um redemoinho. 10. Alegrar-se-á o justo quando vir a vingança, banhará os pés no sangue do ímpio. 11. Então, se dirá, na verdade, há recompensa para o justo, há um Deus, com efeito, que julga na terra. Salmo 59, 1. Livra-me, Deus meu, dos meus inimigos, põe-me acima do alcance dos meus adversários. 2. Livra-me dos que praticam a iniquidade, salva-me dos homens sanguinários. 3. Pois que armam ciladas a minha alma, contra mim se reúnem os fortes, sem transgressão minha, ó Senhor, ou pecado meu. 4. Sem culpa minha, eles se apressam e investem, desperta, vem ao meu encontro e vê. 5. Tu, Senhor, Deus dos exércitos, és o Deus de Israel, desperta, pois, e vem de encontro a todas as nações, não te compadeças de nenhum dos que traiçoeiramente praticam a iniquidade. 6. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 7. Alardeiam de boca, em seus lábios há espadas. Pois dizem eles, quem há que nos escute? 8. Mas tu, Senhor, te rirás deles, zombarás de todas as nações. 9. Em ti, força minha, esperarei, pois Deus é meu alto refúgio. 10. Meu Deus virá ao meu encontro com a sua benignidade, Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. 11. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça, dispersa-os pelo teu poder e abate-os, ó Senhor, escudo nosso. 12. Pelo pecado de sua boca, pelas palavras dos seus lábios, na sua própria soberba sejam enredados e pela abominação e mentiras que proferem. 13. Consome-os com indignação, consome-os, de sorte que jamais existam e se saiba que reina Deus em Jacó, até aos confins da terra. 14. Ao anoitecer, uivam como cães, à volta da cidade. 15. Vagueiam à procura de comida e, se não se fartam, então, rosnam. 16. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria tua misericórdia, pois tu me tens sido alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. 17. A ti, força minha, cantarei louvores, porque Deus é meu alto refúgio, é o Deus da minha misericórdia. Salmo 60, 1. Ó Deus, tu nos rejeitaste, nos dispersaste, tens estado indignado, ó, restabelece-nos. 2. Abalaste a terra, fendeste-a, repara-lhe as brechas, pois ela ameaça ruir. 3. Fizeste o teu povo experimentar reveses e nos deste a beber vinho que atordoa. 4. Deste um estandarte aos que te temem, para fugirem de diante do arco. 5. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 6. Falou Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquém e medirei vale de Sucote. 7. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 8. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 9. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 10. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 11. Presta-nos auxílio na angústia, pois não é o socorro do homem. 12. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmo 61. Ouve, ó Deus, a minha súplica, atende a minha oração. 2. Desde os confins da terra clamo por ti, no abatimento do meu coração. 3. Pois tu me tens sido refúgio e torre forte contra o inimigo. 4. Assista eu no teu tabernáculo, para sempre, no esconderijo das tuas asas, eu me abrigo. 5.
Pois ouviste, ó Deus, os meus votos e me deste a herança dos que temem o teu nome. 6. Dias sobre dias acrescentes ao rei, duram os seus anos gerações após gerações. 7. Permaneça para sempre diante de Deus, concede-lhe que a bondade e a fidelidade o preservem. 8. Assim, salmodiarei o teu nome para sempre, para cumprir, dia após dia, os meus votos. Salmo 62, 1. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, dele vem a minha salvação. 2. Só ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei muito abalado. 3. Até quando acometereis vós a um homem, todos vós, para o derribardes, como se fosse uma parede pendida ou um muro prestes a cair? 4. Só pensam em derribá-lo da sua dignidade, na mentira se comprazem, de boca bendizem, porém no interior maldizem. 5. Somente em Deus, ó minha alma, espera silenciosa, porque dele vem a minha esperança. 6. Só ele é a minha rocha, e a minha salvação, e o meu alto refúgio, não serei jamais abalado. 7. De Deus dependem a minha salvação e a minha glória, estão em Deus a minha forte rocha e o meu refúgio. 8. Confiai nele, ó povo, em todo tempo, derramai perante ele o vosso coração, Deus é o nosso refúgio. 9. Somente vaidade são os homens plebeus, falsidade, os de fina estirpe, pesados em balança, eles juntos são mais leves que a vaidade. 10. Não confieis naquilo que extorquis, nem vos vanglorieis na rapina, se as vossas riquezas prosperam, não ponhais nelas o coração. 11. Uma vez falou Deus, 2 vezes ouvi isto, que o poder pertence a Deus. 12. A ti, Senhor, pertence a graça, pois a cada um retribui segundo as suas obras. Salmo 63, 1. Ó Deus, tu és o meu Deus forte, eu te busco ansiosamente, a minha alma tem sede de ti, meu corpo te almeja, como terra árida, exausta, sem água. 2. Assim, eu te contemplo no santuário, para ver a tua força e a tua glória. 3. Porque a tua graça é melhor do que a vida, os meus lábios te louvam. 4. Assim, cumpre-me bem dizer-te enquanto eu viver, em teu nome, levanto as mãos. 5. Como de banho e de gordura farta-se a minha alma, e com júbilo nos lábios, a minha boca te louva. 6. No meu leito, quando de ti me recordo e te medito, durante a vigília da noite. 7. Porque tu me tens sido um auxílio, à sombra das tuas asas, eu canto jubiloso. 8. A minha alma pega-se a ti, a tua destra me ampara. 9. Porém os que me procuram a vida para destruir abismar-se-ão nas profundezas da terra. 10. Serão entregues ao poder da espada e virão a ser pasto dos chacais. 11. O rei, porém, se alegra em Deus, quem por ele jura gloriar-se-á, pois se tapará a boca dos que proferem mentira. Salmo 64, 1. Ouve, ó Deus, a minha voz nas minhas perplexidades, preserva-me a vida do terror do inimigo. 2. Esconde-me da conspiração dos malfeitores e do tumulto dos que praticam a iniquidade. 3. Os quais afiam a língua com uma espada e apontam, quais flechas, palavras amargas. 4. Para as ocultas atingirem o íntegro, contra ele disparam repentinamente e não temem. 5. Teimam no mau propósito, falam em secretamente armar ciladas, dizem, quem nos verá? 6. Projetam iniquidade, inquirem tudo o que se pode escogitar, é um abismo o pensamento e o coração de cada um deles. 7. Mas Deus desfere contra eles uma seta, de súbito, se acharão feridos. 8. De sorte, serão levados a tropeçar, a própria língua se voltará contra eles, todos os que os veem meiam a cabeça. 9. E todos os homens temerão, e anunciarão as obras de Deus, e entenderão que ele faz. 10. O justo se alegra no Senhor e nele confia, os de reto coração, todos se gloriam. Salmo 65, 1. A ti, ó Deus, confiança e louvor em Sião. E a ti se pagará o voto. 2. Ó tu que escutas a oração, a ti virão todos os homens. 3. Por causa de suas iniquidades. Se prevalecem as nossas transgressões, tu nos perdoas. 4. Bem-aventurado aquele a quem escolhes e aproximas de ti, para que assista nos teus átrios, ficaremos satisfeitos com a bondade de tua casa, o teu santo templo. 5. Com tremendos feitos nos respondes em tua justiça, ó Deus,
Salvador nosso, esperança de todos os confins da terra e dos mares longínquos. 6. Que por tua força consolidas os montes, cingido de poder. 7. Que aplacas o rugir dos mares, o ruído das suas ondas e o tumulto das gentes. 8. Os que habitam nos confins da terra temem os teus sinais, os que vêm do oriente e do ocidente, tu os fazes exultar de júbilo. 9. Tu visitas a terra e a regas, tu enriqueces copiosamente, os ribeiros de bênção abundantes de água, preparas o cereal, porque para isso a dispões, 10. Regando-lhe os sulcos, aplanando-lhe as meivas. Tu amoleces com chuviscos e lhe abençoas a produção. 11. Coroas o ouro da tua bondade, as tuas pegadas destilam fartura. 12. Destilam sobre as pastagens do deserto, e de júbilo se revestem os outeiros. 13. Os campos cobrem-se de rebanhos, e os vales vestem-se de espigas, exultam de alegria e cantam. Salmo 66, 1. Aclamai a Deus, toda a terra. 2. Salmodiai a glória do seu nome, dai glória ao seu louvor. 3. Dizei a Deus, que tremendos são os teus feitos. Pela grandeza do teu poder, a ti se mostram submissos os teus inimigos. 4. Prostra-se toda a terra perante ti, canta salmos a ti, salmodia o teu nome. 5. Vinde vede as obras de Deus, tremendos feitos para com os filhos dos homens. 6. Converteu o mar em terra seca, atravessaram o rio a pé, ali, nos alegramos nele. 7. Ele, em seu poder, governa eternamente, os seus olhos vigiam as nações, não se exaltem os rebeldes. 8. Bendizei, ó povos, o nosso Deus, fazei ouvir a voz do seu louvor. 9. O que preserva, convida a nossa alma e não permite que nos resvalem os pés. 10. Pois tu, ó Deus, nos provaste, acrisoláste-nos como se acrisola a prata. 11. Tu nos deixaste cair na armadilha, oprimiste as nossas costas. 12. Fizeste que os homens cavalgassem sobre a nossa cabeça, passamos pelo fogo e pela água, porém, afinal, nos trouxeste para um lugar espaçoso. 13. Entrarei na tua casa com holocaustos, pagaste-ei os meus votos. 14. Que proferiram os meus lábios, e que, no dia da angústia, prometeu a minha boca. 15. Oferecer-te-ei holocaustos de vítimas cevadas, com aroma de carneiros, imolarei novilhos com cabritos. 16. Vinde, ouvi, todos vós que temeis a Deus, e vos contarei o que tem ele feito por minha alma. 17. A ele clamei com a boca, com a língua o exaltei. 18. Se eu no coração contemplar a vaidade, o Senhor não me teria ouvido. 19. Entretanto, Deus me tem ouvido e me tem atendido a voz da oração. 20. Bendito seja Deus, que não me rejeita a oração, nem aparta de mim a sua graça. Salmo 67, 1. Seja Deus gracioso para conosco, e nos abençoe, e faça resplandecer sobre nós o rosto. 2. Para que se conheça na terra o teu caminho e, em todas as nações, a tua salvação. 3. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 4. Alegrem-se e exultem as gentes, pois julgas os povos com equidade e guias na terra as nações. 5. Louvem-te os povos, ó Deus, louvem-te os povos todos. 6. A terra deu o seu fruto, e Deus, o nosso Deus, nos abençoa. 7. Abençoe-nos Deus, e todos os confins da terra o temerão. Salmo 68, 1. Levanta-se Deus, dispersam-se os seus inimigos, de sua presença fogem os que aborrecem. 2. Como se dissipa a fumaça, assim tu os dispersas, como se derrete a cera ante o fogo, assim a presença de Deus perecem os inimigos. 3. Os justos, porém, se regozijam, exultam na presença de Deus e folgam de alegria. 4. Cantai a Deus, salmodiai o seu nome, exaltai o que cavalga sobre as nuvens. Senhor é o seu nome, exultai diante dele. 5. Pai dos órfãos e juiz das viúvas é Deus em sua santa morada. 6. Deus faz que o solitário more em família, tira os cativos para a prosperidade, só os rebeldes habitam em terra estéril. 7. Ao saíres, ó Deus, à frente do teu povo, ao avançares pelo deserto. 8. Tremeu a terra, também os céus gotejaram a presença de Deus, o próprio Sinaí se abalou na presença de Deus, do Deus de Israel. 9.
copiosa chuva derramaste, ó Deus, para a tua herança, quando já ela estava exausta, tu a restabeleceste, aí habitou a tua grei, em tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados, 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas, 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos, 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho flavo do ouro, 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Zalmon, 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã, 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre, 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles, está o Senhor, o Sinai tornou-se em santuário, 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles, 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação, 20. O nosso Deus é o Deus libertador, com Deus, o Senhor, está ao escaparmos da morte, 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo, crânio do que anda nos seus próprios delitos, 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, far-os-ei tornar das profundezas do mar, 23, para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos, 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário, 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a todos elas com adufes, 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel, 27. Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali, 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor, 29, oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes, 30. Reprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra, 31. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus, 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor, 33, aquele que ensina os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz poderosa, 34. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel, e a sua fortaleza, nos espaços siderais, 35. Ó Deus, tu és tremido nos teus santuários, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Salmo 69, 1. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma, 2. Estou atolado em profundo lamaçal, que não dá pé, estou nas profundezas das águas, e a corrente me submerge, 3. Estou cansado de clamar, secou-se-me a garganta, os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus, 4. São mais que os cabelos de minha cabeça os que, sem razão, me odeiam, são poderosos os meus destruidores, os que com falsos motivos são meus inimigos, por isso, tenho de restituir o que não furtei, 5. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas, 6. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor, Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel, 7. Pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame, 8. Tornei-me estranho a meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe, 9. Pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajam caem sobre mim, 10. Chorei, em jejum está minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas, 11. Pus um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles, 12. Tagarelam sobre mim os que à porta se sentam, e sou motivo para cantigas de beberrões, 13. Quanto a mim, porém, Senhor,
faço a ti, em tempo favorável, a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. 14. Livra-me do tremedal, para que não me afunde, seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. 15. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. 16. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça, volta-te para mim segundo a riqueza das tuas misericórdias. 17. Não escondas o rosto ao teu servo, pois estou atribulado, responde-me depressa. 18. Aproxima-te de minha alma e redime-a, resgata-me por causa dos meus inimigos. 19. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e o meu vexame, todos os meus adversários estão à tua vista. 20. O opróbrio partiu-me o coração, e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores, e não os achei. 21. Por alimento me deram fel e na minha sede me deram a beber vinagre. 22. Sua mesa torne-se-lhes diante deles laço, e a prosperidade, em armadilha. 23. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, faze que sempre lhes vacile o dorso. 24. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o ardor da tua ira os alcance. 25. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite as suas tendas. 26. Pois perseguem a quem tu feriste e acrescentam dores àquele a quem golpeaste. 27. Soma-lhes iniquidade à iniquidade, e não gozem da tua absolvição. 28. Sejam riscados do livro dos vivos e não tenham o registro com os justos. 29. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, põe-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. 30. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graças. 31. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que um boi ou um novilho com chifres e unhas. 32. Vejam isso os aflitos e se alegrem, quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva. 33. Porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. 34. Louvem os céus e a terra, os mares e tudo, quanto nele se move. 35. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão e hão de possuí-la. 36. Também a descendência dos seus servos a herdará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, 1. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 2. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 3. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 4. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre, Deus seja magnificado. 5. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. 2. Livra-me por tua justiça e resgata-me, inclina-me os ouvidos e salva-me. 3. Se tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha, ordenaste que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. 4. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel. 5. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. 6. Em ti me tenho apoiado desde o meu nascimento, do ventre materno tu me tiraste, tu és motivo para os meus louvores constantemente. 7. Para muitos sou como um portento, mas tu és o meu forte refúgio. 8. Os meus lábios estão cheios do teu louvor e da tua glória continuamente. 9. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças, não me desampares. 10. Pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me espreitam a alma consultam reunidos. 11. Dizendo, Deus o desamparou, perseguiu e prendeu, pois não há quem o livre. 12. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. 13. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários de minha alma, cubram-se de opróbrio de vexame os que procuram o mal contra mim. 14. Quanto a mim, esperarei sempre te louvarei mais e mais. 15.
A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação, ainda que eu não saiba o seu número. 16. Sinto-me na força do Senhor Deus, e rememoro a tua justiça, a tua somente. 17. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. 18. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice e as canas, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e as vindouras o teu poder. 19. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até aos céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti? 20. Tu, que me tens feito ver muitas angústias e males, me restaurarás ainda a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. 21. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. 22. Eu também te louvo com a lira, celebro a tua verdade, ó meu Deus, cantar-te-ei salmos na harpa, ó Santo de Israel. 23. Os meus lábios exultarão quando eu te salmodiar, também exultará a minha alma, que remiste. 24. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo o dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o mal contra mim. Salmos 72, 1. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça, ao filho do rei. 2. Julgue ele com justiça o teu povo e os teus aflitos, com equidade. 3. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas entrarão, com justiça. 4. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague ao opressor. 5. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua, através das gerações. 6. Seja ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. 7. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. 8. Domine ele de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. 9. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. 10. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas, os reis de Sabá e de Seba lhe ofereçam presentes. 11. E todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam. 12. Porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. 13. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma aos indigentes. 14. Redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. 15. Viverá, e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. 16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol, nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmos 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partiram das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? 12. Eis que são estes os ímpios, e, sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. 13. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. 14. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. 15.
Se eu pensara em falar tais palavras, já teria traído a geração de teus filhos. 16. Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada tarefa para mim. 17. Até que entrei no santuário de Deus e adinei com o fim deles. 18. Tu certamente os pões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. 19. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. 20. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. 21. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram. 22. Eu estava embrutecido e ignorante, era como irracional a tua presença. 23. Todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. 26. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Os que se afastam de ti, eis que perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor Deus põe o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74, 1. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. 2. Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. 3. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, tudo, quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. 4. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. 5. Parecem-se com os que brandem machado no espesso da floresta. 6. E agora todos esses lavores de entalhe quebram também, com machados e martelos. 7. Deitam fogo ao teu santuário, profano, arrasando até ao chão, a morada do teu nome. 8. Disseram no seu coração, acabemos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. 9. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profeta, nem, entre nós, quem saiba até quando. 10. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso, blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? 11. Porque retrais a mão, sim, a tua destra, e a conservas no teu seio. 12. Ora, Deus, meu Rei, é desde a antiguidade, Ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. 13. Tu, com o teu poder, dividiste o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos. 14. Tu espedaçaste as cabeças do crocodilo e o deste por alimento às animais do deserto. 15. Tu abriste fontes e ribeiros, secaste rios caudalosos. 16. Teu é o dia, tua, também, a noite, a luz e o sol, tu os formaste. 17. Fechaste os confins da terra, verão e inverno, tu os fizeste. 18. Lembra-te disto, o inimigo tem ultrajado ao Senhor, e um povo insensato tem blasfemado teu nome. 19. Não entregues a rapina a vida de tua rola, nem te esqueças perpetuamente da vida dos teus aflitos. 20. Considera tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. 21. Não fique envergonhado ou oprimido, louvem o teu nome o aflito e o necessitado. 22. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te de como o ímpio te afronta todos os dias. 23. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre crescente tumulto dos teus adversários. Salmo 75, 1. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos, e invocamos o teu nome, e declaramos as tuas maravilhas. 2. Pois disseste, vem de aproveitar o tempo determinado, vem de julgar retamente. 3. Vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as suas colunas. 4. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força. 5. Não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha. 6. Porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. 7. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. 8.
Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sorvem-no, até as escórias, todos os ímpios da terra. 9. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. 10. Abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmos 76, 1. Conhecido é Deus em Judá, grande, o seu nome em Israel. 2. Em Salém está o seu tabernáculo, e em Sião, a sua morada. 3. Ali, despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. 4. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. 5. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. 6. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisaram carros e cavalos. 7. Tu, sim, tu és terrível, se tiras, quem pode subsistir à tua vista? 8. Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou. 9. Ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra. 10. Pois até a ira humana há de louvar-te, e do resíduo das iras te finges. 11. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. 12. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremendo aos reis da terra. Salmos 77, 1. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz, para que me atenda. 2. No dia da minha angústia, procuro o Senhor, erguem-se as minhas mãos durante a noite e não se cansam, a minha alma recusa consolar-se. 3. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito, e me desfalece o espírito. 4. Não me deixas pregar os olhos, tão perturbado estou, que nem posso falar. 5. Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos de passados tempos. 6. De noite indago meu íntimo, e o meu espírito perscruta. 7. Rejeita o Senhor para sempre? Acaso, não torna a ser propício? 8. Cessou perpetuamente a sua graça. Caducou a sua promessa para todas as gerações. 9. Esqueceu-se Deus de ser benigno. Ou, na sua ira, terá ele reprimido as suas misericórdias. 10. Então, disse eu, isto é a minha aflição, mudou-se a destra do Altíssimo. 11. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. 12. Considero também as tuas obras todas e cogito dos teus prodígios. 13. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como o nosso Deus. 14. Tu és o Deus que opera as maravilhas e, entre os povos, tens feito notório o teu poder. 15. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. 16. Viram-te as águas, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalaram. 17. Grossas nuvens se desfizeram em água, houve trovões nos espaços, também as suas setas cruzaram de uma parte para outra. 18. O ribombar do teu trovão ecoou na redondeza, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. 19. Pelo mar foi o teu caminho, as tuas veredas, pelas grandes águas, e não se descobrem os teus vestígios. 20. O teu povo, tu o conduziste, como rebanho, pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmos 78, 1. Escutai, povo meu, a minha lei, prestai ouvidos às palavras da minha boca. 2. Abrirei os lábios em parábolas e publicarei enigmas dos tempos antigos. 3. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais. 4. Não encobriremos a seus filhos, contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor, e o seu poder, e as maravilhas que fez. 5. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e instituiu uma lei em Israel, e ordenou a nossos pais que os transmitissem a seus filhos. 6. A fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer se levantassem e por sua vez os referissem aos seus descendentes. 7. Para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhe observassem os mandamentos. 8. E que não fossem, como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, e cujo espírito não foi fiel a Deus. 9. Os filhos de Efraim, embora armados de arco, bateram em retirada no dia do combate. 10.
Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei. 11. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. 12. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. 13. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique. 14. Guiou-os de dia com uma nuvem e durante a noite com um clarão de fogo. 15. No deserto, fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. 16. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios. 17. Mas, ainda assim, prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram, no deserto, contra o Altíssimo. 18. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fosse do gosto. 19. Falaram contra Deus, dizendo, pode, acaso, Deus preparar-nos mesa no deserto? 20. Com efeito, feriu ele a rocha, e dela manaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Ou fornecer carne para o seu povo? 21. Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel. 22. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. 23. Nada obstante, ordenou as alturas e abriu as portas dos céus. 24. Fez chover maná sobre eles, para alimentá-los, lhes deu cereal do céu. 25. Comeu cada qual o pão dos anjos, enviou-lhes ele comida fartar. 26. Fez soprar no céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento do sul. 27. Também fez chover sobre eles carne como poeira e voláteis como a areia dos mares. 28. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor de suas tendas. 29. Então, comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. 30. Porém não reprimiram o apetite. Tinham ainda na boca o alimento. 31. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. 32. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. 33. Por isso, ele fez que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos, em súbito terror. 34. Quando os fazia morrer, então, o buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. 35. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. 36. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam. 37. Porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. 38. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia a sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. 39. Lembra-se de que eles são carne, vento que passa e já não volta. 40. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram? 41. Tornaram a tentar a Deus, agravaram o santo de Israel. 42. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário. 43. De como o Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoan. 44. E converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. 45. Enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem e rãs que os destruíssem. 46. Entregou as larvas às suas colheitas e aos gafanhotos, o fruto do seu trabalho. 47. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas e os seus sicômoros. Com geada. 48. Entregou a Saraiva ao gado deles e aos raios, os seus rebanhos. 49. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade, legião de anjos portadores de males. 50. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. 51. Feriu todos os primogênitos no Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. 52. Fez sair o seu povo como ovelhas e o guiou pelo deserto, como um rebanho. 53. Dirigiu-o com segurança, e não temeram, ao passo que o mar submergiu os seus inimigos. 54. Levou-os até a sua terra santa, até ao monte que a sua destra adquiriu. 55. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e nas suas tendas fez habitar as tribos de Israel. 56.
Ainda assim, tentaram o Deus Altíssimo, e a ele resistiram, e não lhe guardaram os testemunhos. 57. Tornaram atrás e se portaram aleivosamente como seus pais, desviaram-se como um arco enganoso. 58. Pois o provocaram com os seus altos e incitaram a zelos com as suas imagens de escultura. 59. Deus ouviu isso, e se indignou, e sobremodo se aborreceu de Israel. 60. Por isso, abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda de sua morada entre os homens. 61. E passou a arca da sua força ao cativeiro, e a sua glória, à mão do adversário. 62. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança. 63. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. 64. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações. 65. Então, o Senhor despertou como de um sono, como um valente, e grita excitado pelo vinho. 66. Fez recuar a golpes os seus adversários e excomunicou perpétuo desprezo. 67. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. 68. Escolheu, antes, a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava. 69. E construiu o seu santuário durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre. 70. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tomou dos redis das ovelhas. 70. E o tirou do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. 72. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, os dirigiu com mãos precavidas. Salmo 79, 1. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas. 2. Deram os cadáveres dos teus servos por símbolo às aves dos céus e a carne dos teus santos, as feras da terra. 3. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. 4. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam. 5. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo. 6. Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. 7. Porque eles devoraram a Jacó e lhe assolaram as moradas. 8. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais, apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos. 9. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome. 10. Porque diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja, à nossa vista, manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado. 11. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder, preserva os sentenciados à morte. 12. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos, 7 vezes tanto, o opróbrio com que te vituperaram. 13. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, 1. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor. 2. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. 3. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 4. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? 5. Dás-lhe a comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto. 6. Constitui-nos em contendas para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer. 7. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 8. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. 9. Dispuseste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. 10. Com a sombra dela os montes se cobriram, e com os seus sarmentos, os cedros de Deus. 11. Estendeu ela a sua ramagem até ao mar e os seus rebentos, até ao rio. 12. Porque lhe derribaste as cercas, de sorte que a vindimam todos os que passam pelo caminho. 13.
O javali da selva devasta, e nela se repastam os animais que pululam no campo. 14. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, e vê, e visita esta vinha. 15. Protege que a tua mão direita plantou, o sarmento que para ti fortaleceste. 16. Está queimada, está decepada. Pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. 17. Seja tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. 18. E assim não nos apartaremos de ti, vivifica-nos, invocaremos o teu nome. 19. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Salmos 81. Cantai de júbilo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó. 2. Salmodiai e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. 3. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. 4. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. 5. Ele ordenou, como lei, a José, ao sair contra a terra do Egito. 6. Livrei os seus ombros do peso, e suas mãos foram livres dos cistos. 7. Clamaste na angústia, e te livrei, do recôndito do trovão eu te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. 8. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasses. 9. Não haja no meio de ti Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. 10. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a boca, e te encherei. 11. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. 12. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração, siga os seus próprios conselhos. 13. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos. 14. Eu, de pronto, lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. 15. Os que aborrecem ao Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. 16. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmos 82. 1. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses, estabelece o seu julgamento. 2. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios. 3. Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei retamente para com o aflito e o desamparado. 4. Socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. 5. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. 6. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. 7. Todavia, como homens, morrereis e, como qualquer dos príncipes, haveis de sucumbir. 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a te compete a herança de todas as nações. Salmos 83. 1. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. 2. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. 3. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. 4. Dizem, vinde, risquemo-nos de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel. 5. Pois tramam com fortemente e firmam aliança contra ti. 6. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. 7. Gebal, Amon, Amaleque, a Filístia como os habitantes de Tiro. 8. Também a Síria se alia com eles, e se constitui em braço forte aos filhos de 9. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabina ribeira de Quizon. 10. Os quais pereceram em dor, tornaram-se adubo para a terra. 11. Sejam os seus nobres como Oreb, como Riebe, e os seus príncipes, como Zeba e como Zalmuna. 12. Que disseram, apoderemo-nos das habitações de Deus. 13. Deus meu, fazes como folhas impelidas por um remoinho, como a palha o mel do vento. 14. Como o fogo devora um bosque e a chama abrasa os montes. 15. Assim, persegue-os com a tua tempestade e amedronta-os com o teu vendaval. 16. Enche-lhes o rosto de ignomínia, para que busquem o teu nome, Senhor. 17. Sejam envergonhados e confundidos perpetuamente, perturbem-se e pereçam. 18. E reconhecerão que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmos 84. 1.
Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. 2. A minha alma suspira e desfalece pelos atos do Senhor, o meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. 3. O pardal encontrou casa, e a andorinha, ninho para si, onde acolhe os seus filhotes, os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu Deus meu.